Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Gabriela Bandeira e o vídeo de hoje vai ser um tour pelo jardim. Eu tenho recebido muitas mensagens de pessoas querendo que eu faça esse vídeo. Então, vai ser ele hoje para vocês. Essa aqui é a primeira planta que eu vou mostrar, uma Kalanchoe prolífera. O topo dela é muito lindo. Ela solta bastante filhotinhos no seu caule, que não é exatamente redondo. Tem uns cantinhos aqui no caule. Aqui saem as mudinhas. E esse vaso já tá com várias mudinhas dela. Essa aqui é uma mudinha de agave, não sei a identificação dela. Essa aqui é uma cília violácea, acho que é assim o nome dela. Esse vasinho que tá aqui no meu gramado é uma Echeveria metálica que eu ainda estou fazendo adaptação ao sol. Ela já teve fungo, pegou uma chuva e já fungou. Mas dizem que ela é assim complicada mesmo, né? Esse aqui é o meu tão sonhado tronco de suculentas. Eu gravei o vídeo, só falta editar para postar para vocês. Aqui nesse cantinho tem um pouquinho de sedum, eu acho que chama sedum esmeralda, porque é aquele sedum ouro, mas ele é verdinho. Aqui é uma Pachyveria glauca, um sedum pachyphyllum, sedum bronze, esse aqui é um sedum palmeri, talvez eu não esteja pronunciando corretamente o nome, tá? Desculpem. Echeveria perle, Crassula artropurpurea watermeieri, essa aqui espremidinha com as bordinhas alaranjadas é a Crassula capitella campfire, essa aqui é uma Graptoveria Douglas Hutt, e essa miudinha aqui é outra muda de sedum bronze, e olha a diferença na coloração nas duas. Essa aqui tá bem mais colorida, né? Essa aqui tá tomando menos sol porque tá embaixo da Douglas. Nesse outro buraco aqui eu coloquei uma Echeveria croma, um galinho de Oscularia deltoides, um Ripsalis ereto. Eu sei que ele tem outro nome, mas eu não me lembro agora. Essa aqui é uma Kalanchoe violácea, Laxiflora violácea, com botõezinhos. Essa aqui é uma Echeveria ranaicada, são todas plantas de sol pleno, então eu deixo aqui no gramado, toma chuva e tudo. Agora eu vou mostrar para vocês esse cantinho que tem os caixotes. Aqui é um berçário, né? Eu tirei mudinhas para vender da Otona Capensis, que é o colar de rubi. Esse aqui é o colar de azeitonas, mas ele tomou sol, deu uma queimadinha. Aqui é uma mudinha que eu tô fazendo do colar de golfinhos. Essa aqui é uma mudinha já grandinha de sedum burrito, sedum morganiano burrito. Essa aqui é a Kalanchoe Houghtoni, uma das mães de milhares. Essa aqui é a Kalanchoe tubiflora. Elas estão plantadas num garrafão de água. Olha, tô reutilizando. Eu vou ver se eu consigo plantar nesses pedacinhos de madeira que estão aqui. Vou tentar não balançar para não deixar vocês tontos. Essas Orotstachys boemeri ou ivairenge, que eu não sei diferenciá-las, estão em dormência, por isso que estão com os miolinhos bem fechadinhos. Essa aqui, ela deu floração e tá morrendo, mas ainda tá com botões aqui, por isso que eu não descartei. Aqui eu usei uma garrafa de sabão líquido de lavar roupa para fazer um berçário, né? Fui jogando essas folhinhas aqui de Francesco Baldi, de Graptopetalum paraguaiense,
Tem sido um bronze aqui também. Ali por dentro deve ter mais folhinhas que eu fui jogando. Essa panelinha aqui é com a mesma Orostaques. Ela tá assim sequinha. Eu vou fazer o replante dela somente na primavera. Eu vou deixar durante o inverno assim, feinho, do jeito que tá. Porque elas estão em dormência e eu não quero estar mexendo. Essas crássulas são variegata. Aqui tem um outro berçário de folhinhas que eu fui jogando. Tem um Sedum Golden Glow aqui, mais Francesco Baldi. Essa aqui é uma Kalanchi Light Virens, que é a Aranto Mãe de Mil. Tem um berçário aqui misturado. Echeveria Rippling Waters. Começou por essa aqui, olha. Mas ela tá muito estranha. Bom, vamos ver, né? Conforme for crescendo, como que vai ficar essa. Essa suculentinha branquinha é uma das que eu mais desejei. É um Senecio Ravorti. Eu ganhei da minha amiga Alice, numa troquinha que a gente fez. Então, voltando aqui. Esse Onion é o Loartei. Eu descobri o nome dele recentemente. Tem aqui mais um pedacinho, uma mudinha de aranto. Haste floral da Ranaicada, que eu plantei aqui para ver se vai dar mudinha. Crássula Umberti. Um berçário de Kalanchi Humilis. Paraguaiense. A Paraguaiense e a Francesco Baldi estão por todos os lados aqui. Esta... acredito que seja o Sedum Golden Glow. Aqui outra que eu desejava muito, ela também tem pelinhos. É a Kalanchi. Essa aqui é a Kalanchi Milote. Outro potinho com Orostaques. Essa aqui é uma Crássula. Linda. Ela perdeu a coloração porque eu deixei ela aqui num local que tá pegando só o sol da manhã. Essa lindeza, tá coloridinha, coisa mais linda. É a Milky Way. E ela tem bebezinhos aqui embaixo, tem 4 bebezinhos. Eu preciso replantar ela, tá muito linda. Essa peludinha aqui é a Cyanotis somaliense. Tenho aqui um outro potinho com paraguaiense. Sedum Morganianum Burrito. Essa aqui eu coloquei para enraizar aqui. Mais uma Sedum Bronze. Essa é a Kalanchoe Tomentosa Chocolate Soldier. Ela fica assim mais marronzinha na folha toda. Eu tenho essa na Campiceiros aqui. A coisa mais linda é o verso dessa folhinha. Assim, com essa coloração vinho. Linda! Essa aqui é um filtro de barro. Aqueles de suporte de galão. Tanto que tem até um furinho aqui. Aí eu plantei a Orostaques Malacophylla. Que já deu uma haste com flor. Tem os seus bebezinhos aqui. Eu vou replantar ela num lugar maior, que aqui tá pequeno pra ela já. Até porque eu plantei o Pelectranthus prostatus junto com ela. Ó, deu floração também. E aí ficou muito amontoado aqui, tá pequenininho pra elas. Esse aqui é um dos Eonium Ravorti que eu tenho. Ele tá muito fofo, já tá virando arvorezinha, tá plantado num vasinho de barro. Não está impermeabilizado. Tá pouco tomando sol só da manhã aqui nesse lugar. Uma outra plantinha que estava na minha lista de desejos. Sedum Desiphyllum Major, acho que é assim que fala. Gente, é uma corzinha maravilhosa que ela tem. Eu fiquei super feliz quando encontrei essa Kalanchi Crinkle Red na floricultura. Eu só tinha visto ela no vídeo da Ana Maneira.
Oh, gente, vocês desculpem o barulho, é que eu moro numa esquina aqui. Então tá, aqui tem um berçário de Eurostaques. Essa aqui é a McDougally, Sedum Bronze. Tem uma mudinha da minha Echeveria pálida aqui, que eu tô esperando enraizar. Vou tirar daqui pra ficar melhor pra mostrar a outra pra vocês. Outra bandejinha. Tem essa Echeveria pulvinata. Eu quero fazer um vasinho só com peludinhas. Essa aqui é a Super Boom. Ela ainda não está rosada. Acho que ela precisa tomar mais sol também. Eu tô sem lugar aqui pra colocar pra tomar sol. Essa aqui é uma Carnicolor. Uma Crassula. Ai, gente, essas crassulazinhas desse tipo são várias. Eu não sei identificar elas, diferenciar uma da outra, sabe? Tem essa outra crássula, que ela se espalha muito rápido. Preciso replantar todas essas aqui, que ainda estão nos potinhos 6. Eu encontrei essas mudinhas aqui da Crispate Beauty. São 3 cabecinhas. Tem esse Onion. Me fugiu o nome dele agora. Esse aqui é o Eonium Mascaensis. Esse aqui acho que é o que chama Estapele, acho. É daquelas flores fedorentas. 2 mudinhas do Sedum Pallidum. Essa minha Cristata da Graptoveria Fredivis. Acho que é Graptoveria. Olha que coisinha mais fofa. Também tá precisando replante, ó. A raiz tá saindo por baixo do vasinho. Tenho aqui uma mudinha do Eonium Castelo Paivai Variegata. Uma mudinha do Eonium Cinci. Eu ganhei a mudinha de lança de uma amiga, de uma senhorinha, amiga minha. Aí eu plantei nesse potinho aqui de forma temporária, mas nunca mais eu tirei. Tem essa muda de aranto aqui. Tá feinho. Mas aqui é aquele sedum ouro que fica verdinho, na tartaruguinha. Aqui eu tenho o calanque serratifolia. Algumas mudinhas, tem aranto aqui também. Gente, essas calanques, elas vão se espalhando por todo lado. Ó, isso aqui não era pra estar aqui. Aranto, tem um Semper Vivum aqui, acho que é o Pacific Blue. Aqui nesse vasinho, a serratifolia, tá com floração. Olha como é o formato da folhinha dela. Ui, toquei, ficou balançando, né? Aqui eu tenho umas mudinhas da Calanque Marnieriana. Depois eu vou mostrar pra vocês, já já. Aqui tá com floração dela. Esse aqui é o Sedum Hirsutum. Ele fica muito mais bonito no frio do que no verão. Ó, tem uma mudinha se perdendo aqui, eu vou ajeitar. Ele tem pelinhos nas folhinhas. Gente, eu acho que esse vídeo vai ficar longo. Mas vocês estão pedindo para fazer o tour, né? Aqui eu tenho 2 rosas do deserto, que eu ainda tô aprendendo a lidar com elas. Elas não estão bonitas. Aqui tem uma calanque tomentosa. Vou mostrar as que estão penduradas na palmeira, tá? A rosinha do sol. Pelo horário as rosinhas já estão se fechando, mas elas estavam abertas hoje. A coisa mais linda. Ah, isso aqui ainda dá, acho que dá pra ver o miolinho dela ainda. Tem mais uma florzinha aqui. Aqui meu colar de rubi. As florzinhas dele também se fecham no fim do dia. Elas estavam abertinhas, agora já foram dormir. Eu tive que esperar esse horário aqui pra não ter sol. Quando fica muito sol, aí eu não consigo mostrar as imagens pra vocês. Aqui nessa orquídea, eu tenho uma tilândsia prata, prateada, né? Tem essa outra tilândsia, que eu não sei a identificação dela. Eu amarro as orquídeas com a fibra dos coqueiros, que eu tenho ali na minha calçada, né? E eles vão se desfazendo, enquanto isso as orquídeas vão se enraizando, né? Vão se fixando sozinhas, para não precisar mais de amarrações.
Aí aqui tem esta. Um pouquinho mais abaixo tem essa outra, que tem até uma haste bem compridinha. Aqui, entre essas duas que eu acabei de mostrar, tem essa chuva de ouro, pingo de ouro. Já, também já se amarrou sozinha, ó, nem tem mais a fibra do coco. Ali tem mais algumas orquídeas. Sempre mostro no Instagram quando elas estão floridas. Aqui tem mais. Essa aqui tá recém-plantada aqui, por isso tá desse jeito ainda. Vou mostrar essa. Gente, essa aqui tem uma florzinha tão coloridinha, coisa mais linda, muito diferente. Essa minha orquídea, Phalaenopsis, amarradinha aqui. Eu tô esperando sair esse último botãozinho aqui, abrir pra fazer uma foto bem linda com todas as flores. Essa aqui foi a primeira orquídea que eu amarrei na palmeira. Olha como ela tá de raízes e vai subindo. Aqui tem uma outra orquídea. Opa, tá um pouquinho escuro. Aqui. E ela também, ela se adapta muito bem na palmeira, gente. Raiz já tá subindo. Opa, ficou escuro de novo. Tem que ficar desse lado mesmo. Maravilhosas. Isso aqui tá bem cheiona. Eu tenho essa cianinha que eu ganhei da minha amiga Cita. A gente não tá se encontrando ultimamente. Aqui também são pingo de ouro. Outra fal. Agora eu vou mostrar os detalhes pra vocês desse pedacinho aqui. Esse aqui é o Aveloz. Euphorbia tirucali. Eu não sei se essa é aquela que fica vermelhinha, alaranjada, né? Vou aguardar pra ver se ela vai ficar colorida. A cadeira. Tem um vídeo aqui no canal ensinando a montar a cadeira de suculentas. Aqui eu tenho Calanx sexangulares. Tem Sedum pacifilum, Senecio verde. Pachyveria Dr. Cornelius. Sedum jet beats. Tem uma Pachyveria Scheidekeri, acho que embaixo. Essa verdinha, eu acredito que seja uma híbrida, eu não tenho a identificação dela. A Echeveria Perle, Sedum Craigi. Ele tá lilazinho, a câmera do celular não tá pegando a cor real dele. Tem a Echeveria Lilacina aqui, Sedum Stahli, a Crassula Humbert, Sedum Bronze. A minha chaviana que tá ficando escondidinha embaixo da crássula. Vou ter que dar uma podada nessa crássula. Echeveria Runione San Carlos. Echeveria Lilacina. Esse bonitinho aqui. Essa bonitinha aqui, que não é um sedum, que tava na minha cabeça que era um sedum. É o Graptopetalum Mendozae. Vou colocar minha mão perto para vocês terem noção do tamanho dela. Uma fofurinha. Gente, eu acabei de descobrir que esse Hypsalis vai florir. Tem quase 2 anos que eu tenho ele. É a primeira vez que ele coloca botõezinhos. Gente, eu acho que o foco não tá bom. Aí. Essas pontinhas vermelhinhas são botões, gente. Vai abrir florzinha. Coisa mais linda. Muito esperado. Muito esperado mesmo. Aqui é a Calanx Pumila. Essa aqui é a mesma que eu coloquei lá no tronco. É a Crassula Artropurpurea. Watermeieri. Outra Crassula Humbert. Uma Echeveria Secunda. Uma mudinha de paraguaiense aqui. Essa aqui tá bem rosinha, no vídeo não pega. Eu acho que é muda da Victor Kane. E não da paraguaiense essa. Essas pontinhas laranjinhas são Sedum pacifilum, Sedum rubrotinctum, Sedum lucidum obesum, coração partido.
Sedum Ouro, Sedum Voodoo. Gente, me deu um branco. Essa aqui é uma mudinha do meu Sedum Adolf Firestorm. Essa aqui é o Sedum Spurium Tricolor, acho que é isso o nome. É do mesmo do Voodoo, só que é variegata. Aqui é o meu buquê de fantomes. Sempre mostro pra vocês, né? Plantei agora nessa tacinha que uma amiga me deu. A Crassula Capitella Campfire não tá mais tão vermelha porque choveu muito esses dias, né? E quando ela fica com falta de água, que ela fica mais vermelha. Essa bacia aqui, nossa, tem bastante mudinhas aqui, hein? Vamos ver. Calanque Milote, Sedum Senecio Azul. Aqui a minha cristata ficava na ponta. Eu cortei ela daí, a cristata. Aqui eu tenho um Sedum Golden Glow. Essa bacia fica em sol pleno, tá, gente? Araguaiense. Sedum Rubro Tinctum. Meu outro Senecio, opa, Eonium, Raporti. Esse tá com um pouco de fungo. Pachyveria Glauca, tá bem bronzeadinha. A minha planta diamante aqui, gente, ela é cristata, essa que tá aqui. Essa aqui é a Echeveria Christian Ryan. Aqui tem mais uma dela. Aqui tem mais uma dela. Ai, gente, acho que tá vazando muito barulho no vídeo pra vocês, né? Aqui tem um Eonium Cinci. Eu moro numa esquina. Tá bem movimentado aqui. Aqui é uma mudinha do Calanque Light Virens, né? O Aranto. Echeveria Runione Topsy Turvy. Essa aqui eu descobri recentemente a identificação dela. Esse aqui é o Sedum Furfuraceum. Sedeveria Maie Allen. Esse aqui é o meu Sedum Craigi. Acho que caiu a bola aqui na bacia e quebrou ele todinho. Tem uma mudinha da Dorete aqui. Echeveria Dorete. Esse aqui é o Sedum Rubro Tictum Variegata. Que é o Aurora, né? Conhecido como Aurora. Tem uma mudinha da Calanque Humilis. O que mais? Acho que eu já me perdi. Ai, ai. Ah, tá. Aqui. Echeveria Gavoides. Essas duas. Aqui nessa escumadeira que eu comprei num catálogo, tem a Crassula Espansa Fragilis. Agora vamos para outra bacia, né? Essas duas são as Calanque Vivien. Elas tiveram apodrecimento de caule, elas estavam bem mais altas, mas eu consegui salvar elas. Eu fiz a decapitação, coloquei para enraizar de novo e deu tudo certo. Essa aqui é a Calanque Marmorata. Essa aqui é a Sedeveria Harry Butterfield. Essa aqui é a Calanque Crinkle Red. Outro pedacinho dela, né, que eu mostrei para vocês ali no caixote, tinha mais. Essa aqui é a Firestorm, Adolf Firestorm. Mudinhas da minha Capitella Campfire. Da Echeveria Perle, da Runione. Essas aqui são a Echeveria Chrome, bebezinhas. Echeveria Pulidones, essas que tem um contorninho aqui. Essa aqui é a Echeveria Secunda, bronze. Essa aqui é a Luciai, né? Calanque Luciai. Orelha de elefante. Tem uma orelhinha de Shrek aqui no meio, escondidinha, tomando um solzinho. De buenas. Essas duas eu fiz por haste floral. É da Echeveria Black Prince. Elas sofreram ataque de cochonilha, por isso que elas estão assim meio deformadinhas.
Tem mudinha da Xaviana. Que coisa mais de fofa. Essa aqui é mudinha da Golden Glow. Acho que eu mostrei todas daqui. Sedum Pacifilum. Essas são Echeveria Secunda. Essa fica enorme, a coisa mais linda. Essa plantinha aqui a minha amiga Alice me deu. Não sei a identificação dela. Vamos para a terceira bacia. Essa aqui tem vídeo aqui no canal quando eu replantei. Meu Eonium Kiwi. Ai, tá ficando rosadinho. Aqui tem bastante do Sedum Pacifilum. Aqui tem o colar de rubi, ó. Tá verdinho esse. Não tá tomando sol, né? A florzinha dele amarelinha. Echeveria Black Prince. Todas essas aqui, que são marronzinhas, a preta, são ela. Essa aqui é a Douglas Hutt. Minha Echeveria Orion está soltando uma haste floral ali. Mais um Sedum Adolphe Firestorm. Ele não tá tomando muito sol. Eu acho que a colher de cobre tá fazendo muita sombra. Outra Douglas Hutt. Uma Mamillaria Pulvinata. Eu ainda tô aprendendo a lidar com ela. Os espinhos dela ficam rosadinhos. Calanque Tomentosa. É a orelhinha de gato, né? Mais a Echeveria Secunda aqui. Essa aqui é a Pachyveria Schedekeri. Vamos ver quem que é essa aqui. Ah, essas bolinhas aqui são Sedum Stahli. Quanto mais sol, mais roxinho fica. Essa aqui é uma Francesco Baldi. Aqui nesse cantinho temos o mais novo membro da turma. Que é o Burrinho Sereno. Que tá carregando uma Echeveria Orion e uma Echeveria Perle. Aqui tenho duas mudinhas de babosa. Aqui eu tenho uma Tillandsia que eu ganhei da minha amiga Alice. É que a gente sempre faz troquinha, tá, gente? Aí ela dá uma flor pink, a coisa mais linda do mundo, mas a minha ainda não floriu. Gente, eu percebi que esse vídeo tá muito longo. Eu vou dividir em duas partes o tour pelo jardim, tá? Esse vídeo acaba aqui. Em breve eu posto a segunda parte pra vocês, tá bom? Se inscrevam no canal para receber o próximo vídeo, deixem seu like. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. Fiquem bem!